Simi, e hoje eu vou mostrar para vocês esse fone aqui, é da Tronsmart Onyx Free. Esse modelo, ele vem com várias funções super legais e vem com bastante componentes eletrônicos muito bons. Não é o fone mais barato que tem no mercado, porém, se vocês compararem com fones de ouvidos que vem com as mesmas funções ou funções similares, ele tá num preço super ótimo. Ele vem com uma função super interessante que eu vou mostrar para vocês, vou falar mais para frente, é que ele vem com uma caixinha esterilizadora com luz UVC. É super importante, principalmente por toda essa coisa aí que eu não posso falar o nome que nós estamos passando. Então, gente, super importante, é bom vocês ficarem atentos com esse vídeo, porque essa aqui é uma opção super boa. Quem me mandou esse fone de ouvido foi a Geekbuying, tá? Se vocês tiverem interesse por esse produto, eu vou deixar aqui na descrição e no primeiro comentário dos vídeos. E se vocês tiverem medo, falar assim, mas eu nem conheço essa loja. Então, gente, não tem problema, tá? Eu vou deixar o link aqui em cima, porque eu fui visitar eles. Caso vocês não tenham visto esse vídeo, acesse o link aqui depois de ver esse vídeo, por favor. Bom, gente, vamos começar vendo esse fone. Primeiro, eu gostaria de falar sobre o design dele. Como vocês podem ver, ele é super pequeno e leve. A caixa tem um design bem bonito e elegante. E os fones são pequenos e discretos. Eles se encaixam muito bem na orelha e são muito confortáveis. Gente, agora falando sobre aquela função que me chamou bastante a atenção, que é a caixinha esterilizadora com luz UVC. Pode ser que para muitas pessoas isso nem passou pela cabeça, mas fones de ouvido são coisas muito sujas, porque quando nós não estamos utilizando, nós deixamos o fone de ouvido em cima da mesa, em cima do celular, colocamos dentro da bolsa, jogamos ele no bolso, colocamos ele de qualquer jeito e nós esquecemos que muitos fungos e bactérias se acumulam ali e depois nós colocamos ele na orelha. Gente, isso pode causar várias infecções, várias doenças e a gente nem se toca nessas coisas. E uma informação super importante é que alguns germes e bactérias vocês têm que utilizar UVC. No mercado tem fones de ouvido que tem a função UV, mas alguns desses germes e bactérias só conseguem morrer com UVC, que é mais forte. Inclusive, o UVC faz mal para a saúde, por isso que quando vocês abrem a caixinha, vocês não conseguem ver luz nenhuma. Se vocês abrirem a caixa dele assim, bem um pouquinho, vocês conseguem ver a luz ligada. Aqui na parte da frente existe um indicador que mostra quando ele está esterilizando ou mostra também o nível de bateria. Ele vem com IPX7, então, em teoria, você poderia colocar o fone de ouvido dentro da água até 1 metro por 30 minutos. Mas vale lembrar que não é para vocês saírem nadando com fone de ouvido. Isso é só para se de repente vocês deixarem acidentalmente cair o fone de ouvido dentro da água. O fone Onyx Free vem com chipset da Qualcomm APTX, que ajuda a ter uma conexão melhor. Ele também ajuda a ter uma performance de som melhor também. E fora isso, ele ajuda a economizar a bateria. Bom, para conectar é super simples. Quando você abre a caixa, o lado esquerdo vai piscar azul e vermelho. Aí você vai na opção Bluetooth, procura o fone e só parear. Fora isso, depois que você parear os fones, você pode utilizar apenas um dos lados independentemente, tá, gente? Então, se vocês quiserem, vocês podem estar utilizando só o lado direito ou só o lado esquerdo. Se vocês utilizarem o som mais ou menos 50%, vocês conseguem utilizar com uma carga completa 7 horas de música. Se de repente vocês utilizarem ele em 100%, vai dar mais ou menos aí umas 4 horas. Mas lembrando que se vocês colocarem os fones na caixinha para poder carregar, ele vai carregar o fone de ouvido e vocês podem continuar utilizando ele. E assim vocês podem estar utilizando por até 35 horas. E uma função super legal é que ele tem um carregamento rápido. Se vocês deixarem ele carregando por 5 minutos, vocês conseguem uma carga de 2 horas. Os fones de ouvido, eles não têm um super grave, mas no modo geral ele tem um som super bom e super limpo. Bom, gente, vamos falar agora dos controles por gesto. Mas antes disso, eu vou lembrar para vocês que ele vem com os botões da Panasonic, que foram desenvolvidos para dar menos pressão. Então, quando vocês apertam ali o fone, vocês não sentem tão desconfortável assim. Ele tem uma resposta super boa, então vocês vão conseguir mudar a música, mudar o som e tudo mais, sem sentir aquele desconforto de ficar apertando e sentindo aquela pressão no ouvido. Eu vou tentar mostrar para vocês alguns exemplos. Se vocês apertarem uma vez, tanto do lado direito ou do lado esquerdo, ele vai dar o play ou pause na música. Então, vamos lá. Play. Ó, mais uma vez.
pause. Caso vocês apertem duas vezes do lado direito, ele vai aumentar o som. E caso vocês apertem duas vezes do lado esquerdo, ele vai abaixar o som. Se vocês quiserem pular a música para frente, vocês apertam três vezes rápido, ó. Um, dois, três. Ó, ele já passou para a próxima música, né? Se nós quisermos voltar para a música anterior, aperta três vezes o lado esquerdo, ó. Um, dois, três. Voltou para a nossa música de antes. Esse fone tem assistente de voz, então vocês apertam duas vezes, só que na segunda vez vocês seguram o botão e quando vocês soltarem, depois de um tempo, ele vai entrar no assistente de voz. Então vamos lá, ó. Um, dois, segura. E agora a gente solta, ó. Tá vendo? Entrou. Bom, gente, eu vou trazer uma experiência de áudio para vocês, mas lembrando que o resultado vai depender muito do fone de ouvido que vocês estiverem utilizando ou do aparelho. Se de repente vocês tiverem um fone estéreo, por favor, troquem para vocês terem uma melhor experiência de áudio, tá? É, eu vou colocar aqui primeiro no volume, vocês podem ver que tem mais ou menos aqui em 50%, ó. E depois eu vou aumentar o volume para vocês verem se tem alguma distorção ou não. Então, vamos lá? Muitas pessoas têm dúvida em questão de jogo, então eu vou colocar aqui no jogo, vou atirar para vocês verem se tem delay ou não. Eu vou mudar aqui meu microfone para vocês terem a resposta em tempo real, tá? Quando alguém estiver fazendo alguma ligação, vocês podem apertar uma vez para atender ou desligar essa ligação. Então vamos lá? Alô? Alô? Tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Vamos desligar essa ligação. Essa ligação. Apertando uma vez. Se vocês quiserem rejeitar a chamada, é só vocês apertarem e segurarem o botão. Então vamos lá? E tem dúvida se esse fone de ouvido ele é bom para ligações? Vou mostrar aqui um exemplo para vocês. Essa é uma gravação de uma ligação diretamente do telefone, quer dizer, do celular, né? Só para vocês terem uma base de comparação. Vou mudar para o fone de ouvido para vocês terem uma noção de como que é o microfone dele. Oi? Aqui, aqui. E essa é uma ligação feita com o fone de ouvido. Esse é o som do microfone, esse fone aqui, o Omix Free. Vocês podem ter uma base de comparação com a ligação passada para ver se melhorou ou se piorou a situação. Bom, gente, no modo geral era isso. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre esse fone ou se vocês quiserem que eu traga algum outro produto, escreve aqui nos comentários. Não esqueça que se vocês se interessaram por esse fone, tem link dele na descrição do vídeo ou no primeiro comentário. E, gente, se vocês ainda não forem inscritos, por favor, se inscrevam. Não esqueça de ativar o sininho das notificações. Se vocês puderem me ajudar a compartilhar esse vídeo, eu agradeço demais. Um super beijo, uma ótima semana e eu vejo vocês no próximo vídeo.